أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, إن شاء الله hoje escolhemos como tema para abordarmos hoje as regras de recém-nascido que estão, portanto, plasmado no sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vamos tentar trazer todos aqueles rituais ou regras que, portanto, o sunnah ensina. E também vamos falar daqueles hábitos em que nós muitas das vezes pensamos que faz parte do sunnah, mas na verdade não tem nenhum dispositivo de apoio dentro do sunnah. Primeiro, Allah subhanahu wa ta'ala, através do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fez chegar, portanto, um incentivo a todas as suas criaturas de terem mais filhos, nascerem muitos filhos possíveis. E existe um hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde diz: "Tazawwaju al-waduda al-waluda fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyamah." Então, casai, portanto, com as mulheres castas e também que tem a capacidade de gerar, de dar muitos filhos, porque eu serei, portanto, um dos profetas, um dos mensageiros que no dia de Qiyama terá um número elevado dos seus seguidores, do seu Ummah. Portanto, incentiva-se isto. E a partir daqui, e através deste hadith, nós também aprendemos que aquele comportamento em que nós registamos de nós termos medo ou receio de ter filhos por causa do rizq, porque pronto, se tiver 5 filhos sempre aparece, vai dar o que a todos esses. E Allah subhanahu wa ta'ala diz: nós é que vos sustentamos assim como a eles, ele é que sustenta nós assim como aos filhos. Portanto, o Sharia não impede, com isto não quer dizer que impede ou proíbe, portanto, haver criação, uma boa educação aos filhos. Dar tempo em que a pessoa acha necessário para ter outro filho. Mas sim, o Sharia está a desencorajar a opinião que, portanto, prevalece na criatura de que ter muitos filhos é sinónimo de aperto. Não resta dúvida que há responsabilidade. Mas cada filho, Allah subhanahu wa ta'ala, traz com seu risco. Se for a ver, mesmo esses 2 ou 3 filhos, em que a pessoa acha que são muitos e é um encargo, ele sempre tem seu risco. Ele sempre consegue. Acha que o número é elevado, mas consegue, portanto, dar risco a esses. Primeiro, vamos começar a falar do primeiro grito que a criança logo, tanto nasce. Geralmente, a criança dá um grito, e quando não chora ou não dá um grito ou não dá nenhum movimento, é um motivo de preocupação, seja para a equipe médica, assim como para a própria mãe. Então, muitas das vezes mexe, mesmo assim as pessoas não ficam à vontade porque não tirou a voz. Então, esta voz, por que é que quando a criança nasce grita ou chora? Segundo o Sharia, através do hadith Abu Hurairah radiallahu anhu, diz: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, o profeta de Allah, que a paz de sua bênção esteja sobre ele, diz: siyahul maulud hina yaqa'u nazghatun min shaytan. Diz: o grito, o primeiro choro que o recém-nascido dá, nazghatun min shaytan. Tanto é o quê? É uma provocação ou é um susto que o Shaitan
dá a esta criança, uma tentação que o Shaitan, portanto, dá a este recém-nascido. E no outro hadith, e este hadith é narrado por Imam Bukhari, Imam Muslim. E no outro hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Ma min mauludin yuladu illa nasakhahu ash-shaytan fa yastahilla sawarihan min nasqati ash-shaytan illa ibn Maryam wa ummu." Diz: não existe nenhuma criança, nenhum recém-nascido, a não ser que o Shaitan venha lhe atrapalhar. Atrapalhar no sentido de assustar a ele, que é para neste mundo seguir o seu caminho, neste mundo seguir a sua orientação. O único que não passou nesta circunstância é Isa bin Maryam e a sua mãe. Isa, alayhi salatu wassalam, e sua mãe é que não passaram por esta tentação do Shaitan. Por isso, Allah subhanahu wa ta'ala, tanto diz: وَإِنِّي أُعِذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Eu protejo a si e a sua família contra a tentação do Shaitan. Portanto, os ulamas tentam explicar neste hadith, dizendo que, olha, aqui estamos a falar de uma criança pequena, recém-nascida, que ainda não sabe nada. Mas o Shaitan, logo que lhe aparece com suas tentações de desvio, ela assusta-se e chora. O que é que vai ser desta criança quando crescer? É o que nós registramos nos adultos, ou nos que estão conscientes, ou mais velhos, que o Shaitan consegue lhes tomar conta se estes não usarem as fortalezas que Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, nos concedeu. Portanto, este é um dos ensinamentos do Sunnah, que o grito que a criança dá logo na primeira hora do seu nascimento tem a ver, portanto, com o waswasa de Shaitan. Isto é, tentações de desvio e sustos que o Shaitan tenta dar à criança para que esta criança siga o seu caminho e suas orientações. Razão pela qual o Sharia colocou à nossa volta dhikrs, que são as nossas fortalezas em qualquer momento de nossa vida. São meios de proteção contra as tentações do Shaitan. Porque o Shaitan, Allah subhanahu wa ta'ala, deu-lhe uma capacidade, portanto, que o ser humano não tem. Deu uma capacidade que o ser humano não tem. Uma delas, ele consegue nos ver, e nós não conseguimos ver o Shaitan. Daí, se tu tens um inimigo, não consegues ver, dificilmente vais saber como é que vais te precaver, como é que vais te defender ou proteger deste inimigo. Mas quando tu identificas o inimigo e o seu posicionamento, aí tens toda a forma, portanto, de procurar meios de precaução e de proteção contra a tentação do Shaitan. E nós, não tendo esta capacidade de conseguirmos ver, Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, colocou dhikrs, que muitas das vezes nós deixamos de lado, que é para nos protegermos contra estas tentações. E é o próprio Shaitan que influencia, portanto, os seres humanos a terem cada vez mais inveja para com os outros, a fazer maldade para com os outros. Então, estes dhikrs que Allah subhanahu wa ta'ala colocou para nós é exatamente para, portanto, nos proteger, servem de fortaleza contra qualquer tipo de tentação do Satanás. Razão pela qual o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ensina-nos, no momento em que qualquer pessoa casada pretende manter relações conjugais com a sua parceira, naquele momento em que ele pretende ou está para iniciar o ato, deve fazer o dua, um dhikr, que diz: Bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytan ma razaqtana fa in qala Allah baynahuma waladan lam yadhurruhu ash-shaytan abada. Diz: oh Allah, em nome de Allah, isto é, começamos o ato conjugal em nome de Allah. Allahumma jannibna ash-shaytan, oh Allah, afaste-nos contra a tentação do Shaitan. Wajannib ash-shaytan ma razaqtana, e afaste o Shaitan do fruto que vai surgir a partir dessa relação que nós estamos a manter. Fa in qala Allahu baynahuma waladan lam yadhurruhu shaytan abada. Se este
ato conjugal que estamos a praticar neste momento, se, portanto, vier a surgir uma criança, portanto, faça com que esta criança não sofra ou não tenha a tentação do Shaitan. Esses são duas que muitas das vezes nós ou não sabemos, ou temos o conhecimento, mas não colocamos na prática. Logo, nós iniciamos este ato, portanto, com a partilha do Shaitan. Iniciamos este ato com a partilha de Shaitan e logo depois da a criança nascer também, o Shaitan já tem toda a facilidade, portanto, de corromper a mente desta criança. E outro aspecto que o Sunna fala a respeito do recém-nascido é, portanto, parabenizarmos uns aos outros. Muitas das vezes, quando um dos nossos irmãos ele é agraciado, uma criança, um bebê, nós parabenizamos, portanto, a esta pessoa. E aqui o autor diz: قد ذكر القرآن البشارة بالولد في أكثر بمناسبة تعليم للمسلمين بهذه العادة لما لها من أثر هام في زرع الألفة والمحبة في قلوب المسلمين. فقال تعالى يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. Este tipo de prática de nos parabenizarmos entre nós aos nossos irmãos quando eles são agraciados e recém-nascidos, Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, já menciona isto no Surat Maryam, no versículo número 7, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya Zakaria, inna nubashiruka bi ghulam ismuhu Yahya. Oh Zakaria, nós estamos a dar uma boa nova, que você terá uma criança, um filho que vai se chamar que? Yahya. Ufa basharnahu bi ghulamin halim. No outro versículo, no Surah Safat, diz que nós demos boa nova, portanto, que, da vinda de uma criança, portanto, piedosa. E vários versículos, portanto, que nos ensinam isto. E isto é sunnah. Portanto, este é um motivo em que nós, quando tivermos o conhecimento de que o nosso irmão acabou de ter uma boa nova, acabou de ter uma criança, parabenizarmos a ele, porque nós estaremos a cumprir com a sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E uma das coisas que também deve ser feita quando nasce uma criança, e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensina, é o tahnik. E muitas das vezes nós não damos conta disto. O que é tahnik? Tahnik consiste em levar uma tâmara. O sunnah, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam levava uma tâmara, sobretudo fresca ou não muito dura, e mastigava um bocado e colocava na boca do recém-nascido. Isto é sunnah. E aquilo que se aconselha é que seja uma pessoa, portanto, dedicada, uma pessoa que tem um determinado estatuto social e uma pessoa orientada, portanto, à causa de Allah subhanahu wa ta'ala. E se for um pai que é dedicado, orientado nesta causa, melhor ainda. E neste momento em que se faz o tahnik, faz-se dua para que Allah subhanahu wa ta'ala dê baraka, dê mais bênção e sucessos a esta criança, e que Allah lhe proteja contra todo tipo de maldade que existe aqui no dunya. O que vem provar este hadith narrado através de Abi Musa al-Ash'ari, este sahaba radiallahu anhu, diz: Wulida li ghulamun fa'ataitu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Diz: ele acabava de ter um filho. Este Abu Musa al-Ash'ari, que era sahabi, acabava de ter um filho. Logo foi ao encontro com esta, juntamente com esta criança, diante do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam logo chegou lá, fasamahu Ibrahim. Deu nome a esta criança. Diz que esta criança chama-se Ibrahim. Fahannakahu bitamratin wada'a lahu bilbaraka wadafa'ahu ilayya.
Então diz quando chegou lá, depois do profeta Muhammad sallam dar o nome, que esta criança chama-se Ibrahim, fez de seguida o tahnik, levou a tâmara, tanto mordeu um bocado e colocou na boca deste recém-nascido. E depois fez dua para que Allah subhanahu wa ta'ala dê baraka, dê bênção a esta criança. E depois devolveu para o pai da criança. E alguns alimos explicam que no momento em que isto ocorrer numa região em que no momento, naquele exato momento não tenha como encontrar a tâmara, tem que portanto recorrer a algo puro, mais doce. Segunda opção, eles falam do mel. Falam do mel como uma segunda opção, que se pode colocar um pinguinho na boca da criança. E o mel deve ser aquele puro. E no outro hadith narrado por Asma bint Abi Bakr radiyallahu anha, ela diz: "Annaha hamalat bi Abdullah ibn Zubair bi Makkah." Ela, quando esteve grávida do seu filho Abdullah ibn Zubair em Makkah, قالت فخرجت وانا متم فوضعته في حجره ثم دعا بتمرة فاتيت المدينة فنزلت بقباء فولدت بقباء ثم اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فوضعته في حجره ثم دعا بتمرة فمضغها ثم تفل في فيه فكان اول شيء دخل جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم حنكه بتمرة ثم دعا له فبرك عليه. أسماء بنت أبي بكر إيش أصحابية فيها دي أبي بكر رضي الله عنه ديش إلا فيكو ديشتادو إن مكة إي نو مومنتو دي هجرة إلا إميغرو بورتانتو كوانتو شتابا ديشتادو إي كوانتو شغونا زونة دي قباء إلا ديو ألوش ديشتا كريانسا que era o Abdullah ibn Zubair, que era o Sahaba. E depois de dar a luz, ela levou a criança, foi ao encontro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E o profeta sallallahu alaihi wasallam levou a criança, colocou no seu colo, primeiro fez dua para esta criança. Depois levou a tâmara, portanto, mastigou um bocado. Mas e depois colocou a tâmara na boca desta criança e de seguida o profeta cuspiu, para além daquela tâmara que ele colocou na boca, cuspiu os restos da tâmara na boca desta criança. Portanto, e ele diz que foi a primeira coisa, para além daquela tâmara que entrou na boca do seu filho, foi a saliva do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De seguida, fez dua para esta criança e, portanto, depois de fazer o dua, devolveu, portanto, a sua mãe. Mas neste hadith, no fim, os ulamas vêm explicar ou esclarecer que este ato de cuspir na boca da criança, para além de morder e colocar, portanto, algumas partículas daquela tâmara, que obviamente estava misturada com a saliva, ao este ato em si de cuspir na boca desta criança, isto é, lançar a saliva para a boca desta criança, é algo específico para o Nabi. É algo específico para o Nabi. Não é, portanto, para todos praticarem a mesma coisa. O que devem praticar é o tahnik, morder um bocado a tâmara, amolecer e introduzir, portanto, na boca da criança. Então, estes hadiths que acabamos de citar são suficientes para demonstrarem, portanto, que o tahnik é sunnah. E o que é que o Sharia pretende nos ensinar com este ato de tahnik, de colocar a tâmara? Qual é a lição por detrás disto? لقد تكلم العلماء في الحكمة منه وذكروا فيها أقوالا واختلفوا وليس لأحدهم مستند شرعي فيما ذكر. يقول الإمام العيني في عمدة القارئ: فإن قلت ما الحكمة في تحنيكه قلت قال بعضهم يصنع ذلك بالصبي ليتمرن على الأكل فيقوي عليه. Segundo a opinião dos ulamas, eles tentam interpretar, não existe nenhum hadith que clarificou qual é o propósito deste ato. Nós sabemos que é sunnah, mas quais são as vantagens, os benefícios, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam não falou abertamente.
E nós partimos de que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam não fazia qualquer tipo de ato à toa. Conforme Allah diz no Coran, وَمَا يَنْتُقُ عَنِ الْهَوَى. O profeta não falava à toa. Tudo quando ele praticava, existia algum ensinamento, algum benefício por detrás. Por mais que não revelasse para a Ummah. E a não revelação de alguns factos para a Ummah, isso significa rahma, misericórdia para o próprio povo. Porque há certas coisas que o povo, quando toma conhecimento, não sabe como, portanto, se orientar, como se guiar. Razão pela qual Allah subhanahu wa ta'ala colocou restrições e limites em alguns aspectos. Existem coisas que revelou para nós, detalhou, falou claramente, e existem coisas que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam não recebeu autorização por parte de Allah para revelar diretamente para nós. Só a título de exemplo, para verem o problema, não é problema, mas a situação que enfrentamos em termos de interpretação da história de Adam alayhi salam e Hawa. Quando se diz comer uma fruta, não coma desta árvore. E o Shaitan veio, portanto, fez a sua tentação, fez a sua fitna e comeram da árvore. Aqui na interpretação, o versículo foi bem claro. Allah subhanahu wa ta'ala, será que esqueceu de dizer que árvore era esta? E Allah subhanahu wa ta'ala não se envergonha em falar a verdade. Por isso existem versículos, vários versículos, que falam a verdade. Se é X fala o nome, fala a coisa na sua verdadeira palavra, na sua verdadeira forma, no seu verdadeiro sentido. Então, se usou isto, nós já vemos que não. Na interpretação, há de ver os mufassirins, os ulamás, versados em matéria de interpretação do Corão. Na sua maioria, eles falam que comeu da árvore, assim como está no Corão. Mas pode vir alguém dizer que não, a árvore que se refere aqui é manter relações conjugais. Você não percebe o que é isto? Mas o Sharia e o Corão não detalham isto para nós. Então, há certas coisas que muitas vezes não detalham para o bem do próprio ser humano. Porque mesmo aquilo que não detalharam, com o conhecimento e a consciência da sua limitação mental, ele tenta aprofundar. Tenta aprofundar aquilo que são os mistérios de Allah subhanahu wa ta'ala, mesmo assim não chega até lá. E devido à sua incapacidade, acaba sem resultado nenhum. Então, os ulamás também aqui tentaram trazer uma interpretação, mas resultante do uso do bom senso. Resultante do uso do bom senso e intelecto. Não tem nenhum hadith que clarifica que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam explicou qual é o propósito, a vantagem, o benefício disto. Mas existe, nós partimos de que o profeta não fazia algo que não tivesse benefício nenhum. Então, alguns dizem que esta é uma forma de, portanto, treinar a criança que vai aqui neste mundo, portanto, irá ingerir alimentos. É uma forma de treinar a criança e a criança ir habituando, portanto, a ingestão de alimentos. Conforme disse, esta é uma interpretação de alguns alimos. Não existe nenhum hadith claro que aborda que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam esclareceu, explicou que a sua vantagem, o seu propósito é este. E outra questão é do adhan. Adhan e iqama para recém-nascido. Geralmente, nós fazemos adhan no ouvido direito e iqama no lado esquerdo. Então, os ulamás, quando trazem esta questão, dizem, será que faz parte do sharia fazer adhan no ouvido da criança? Isto é, adhan no ouvido direito e iqama no lado esquerdo, faz parte do sharia? Existe uma base legal que recomenda isto? Segundo os ulama, dizem, فَإِنَّهُ لَا يُشْرَعُ التَّأْذِينُ فِي أُذْنِ الصَّبِيِّ عِنْدَ الْوِلَادَةِ بِضَعْفِ الْأَحَادِيثِ الْوَارِدَةِ فِي هَذَا الْبَابِ. Então, os ulamas aqui disseram que não existe um hadith, os hadiths, aliás, existem hadiths, mas os hadiths todos que falam, portanto, de que deve-se fazer adhan no ouvido direito e iqama no ouvido esquerdo, são hadiths fracos.
os hadiths todos que falam de Adhan no ouvido do lado direito e o ouvido e Iqama no ouvido esquerdo, existem hadiths, mas os hadiths são fracos. Por quê? Por seguinte razão. Um dos hadiths é narrado por Abi Rafi, que era, portanto, escravo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ele diz: Ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhana fi udn al-Hasan ibn Ali bis-salat hina waladatuhu Fatima radiyallahu anha. Ele diz que viu, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a fazer adhan no ouvido do seu neto Hassan, filho de Ali radiyallahu anhu. Fez adhan no ouvido direito e no ouvido esquerdo fez iqama. E este hadith tanto foi narrado por Abu Daud e Tirmidhi e Bayhaqi. Então, aqui, nesta cadeia de narração, quem faz chegar o hadith, quem narra o hadith através, portanto, de Rafi'i, é Asim radiallahu anhu. E Asim, na classificação dos ulamas que narram hadith, ele era fraco, é considerado um narrador fraco. E quais são os requisitos que identificam, portanto, que este narrador é fraco? Então, a probabilidade é que o hadith pode ser correto, mas quem narra é um autor fraco. Daí, nunca, na regra do hadith, nunca se pode depositar confiança total a um narrador fraco. E os ulamas dizem que hadith fraco aplica-se nas boas ações. O hadith fraco pode ser aplicado nas boas ações, ações nobres que têm valor. Só não se aplica no ibada, quando se trata de adoração. Se alguém narra algo do hadith e o hadith é fraco e o assunto que está sendo abordado é ibada, é adoração, aí já não se aplica este hadith. Mas quando se trata de boas ações, ações, portanto, que são de prestígio, de um certo valor, aí o hadith fraco aplica-se. Por essa razão, todos os ulamas incentivam o adhan no ouvido direito e iqama, portanto, no ouvido esquerdo. Não vai encontrar nenhum que vai dizer não faça isto. Então, o falar que o hadith é fraco é para só clarificar que se alguém não fizer isto, não contrariou nenhum princípio do sunnah. Não tem nenhuma nota de que este não cumpriu com o sunnah. Por quê? Porque o hadith que está sendo narrado, que está a vir a falar do sunnah, não é, portanto, autêntico. Então, não porque não se deve fazer ou devemos proibir. Incentiva-se esta prática porque é boa. Mas sim, só tranquiliza-se quando se diz que é fraco, é para tranquilizar que se um indivíduo, por um descuido, não chegou de fazer adhan e iqama para seu recém-nascido, este não é pecador e não se considera alguém que violou os princípios do sunnah. Não porque não se deve fazer. Assim, incentiva-se, portanto, esta prática de adhan, de iqama. E um dos requisitos que se classifica no narrador fraco é bem possível que este que está a narrar ouviu de quê? Do Rafi'i. Mas, naquilo que ele aborda, fala de que ouviu coisas X, mas ele tinha um defeito de esquecimento. Este narrador tinha defeito de esquecimento. Pode narrar ou acrescentar ou diminuir. Daí não se pode depositar confiança neste. O melhor é abster-se do hadith que este traz. Ou não, é um que tinha hábito em sala de aula, quando o professor está a falar, ou quando o sheikh está a dar uma palestra, é um motivo de ele sonecar. Ele soneca, ouve alguma coisa e outras coisas ele não ouve. Quando perguntar o que eu disse, pode dizer uma coisa, ou acrescenta ou diminui. Então, esta é uma das qualidades de fraqueza do narrador. Daí, não haver, portanto, condição suficiente para se depositar esta confiança. Mas, sendo este hadith
Portanto, uma abordagem de um que era escravo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a probabilidade é dele ter ouvido, mas aqui nós não levamos como autêntico porque o narrador é considerado fraco. Mas este ato, portanto, é incentivado pelos ulamás de fazer adhan e iqama para a criança. Mas o que estávamos a tentar abordar, que a pessoa, se porventura não conseguiu fazer, não se considera alguém que violou os princípios do sunnah. De seguida, é para o recém-nascido, deve-se fazer também, é sunnah, fazer-se o aqiqa, que chama-se an-nasika, em outros termos. Aqiqa consiste em sacrificar, portanto, se for um rapaz, tem que sacrificar dois cabritos. E se for uma menina, então sacrifica-se um cabrito. Então, deve sacrificar, isto é sunna do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fazer-se o aqiqa. E o aqiqa estende-se enquanto, portanto, o pai existir, os pais existirem e pretenderem fazer para a criança. Se alguém não conseguiu fazer aqiqa para seu filho no momento em que ele é recém-nascido, porque não teve condições financeiras, e a criança, por exemplo, atingir uma idade avançada, 30, 40, 50, ele continua seu filho. E se você tiver possibilidade, mesmo nesta idade, pode sacrificar para este seu filho, pode fazer o aqiqa. E um dos sunnas também é a criança, depois de nascer, portanto, no seu sétimo dia, é sunnah, no seu sétimo dia, fazer o tasmiya, dar nome, fazer o khitan e cortar cabelo. Se assim as condições o permitirem, porque foi esta prática do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E o cabelo, portanto, deve-se, portanto, pesar a sua quantia, dar-se um sadaqah. Segundo os gramas que o cabelo pesar, e isto alguns têm perguntado, é preciso trazer a balança? Quando se diz pesar, pode ser também através de cálculo, não porque obrigatoriamente deve trazer uma balança a pesar quantas gramas tem, mas faz-se o cálculo e dá-se só da cá. Para mim, para o meu filho, este cabelo pode ser avaliado, por exemplo, em 3 gramas ou 5 gramas, e faz-se só da cá para quem tiver a possibilidade de fazer isto. E também, este ato de cabelo, há muita gente que traz questões. O cabelo, o que é que se faz? O cabelo de uma criança deve-se guardar para não ser próximo ano, terceiro, não sei, para fazer o quê? Isso não faz parte do sunnah. Cabelo é uma impureza. Então, cortou, enterrou o cabelo. As tradições é que começam já a trazer interpretações. Coloca num sítio úmido ou coloca não sei em que lugar. Tudo isto não tem fundamento de sunnah. São práticas, hábitos que nós criamos no nosso seio e que queremos introduzir dentro do sunnah. Cabelo é uma impureza. Cortou, enterrou. Agora, há outros que guardam, passam 5 anos. O que é que vai fazer com o cabelo? Essa é a primeira questão. Qual é a finalidade deste cabelo? O cabelo é uma impureza, enterra-se. Então, não temos nenhum dispositivo legal que nos ensina cabelo, deve-se fazer isto ou aquilo. Agora, se alguém não conseguiu cortar no sétimo dia por uma eventualidade ou por alguma situação que não lhe permitiu, não há problema nenhum. Apenas não conseguiu ser feliz em cumprir com aquilo que foi o sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isto é, no momento ou no dia em que o profeta também fez este ato. Mas sempre recomenda-se para fazer no sétimo dia e dar nome. E no nome sempre tem que ser aquele nome, portanto, que vai de acordo com os princípios do Sharia. O nome não deve entrar em choque com o Sharia. Não porque deve ser um nome árabe. Muitas das vezes, quando se diz nome em que o Sharia consente, nós pensamos que deve ser nome árabe. Por exemplo, aqui em Moçambique, ou na língua portuguesa, Rosa. Nós conhecemos que é uma Rosa, todos conhecemos. Se eu dar a minha filha Rosa, o que vem na minha cabeça é que o nome vem em português. Os portugueses também dão filhas de Rosa. Logo, não é um nome muçulmano.
Mas este nome tem contradição com o Islã? Não tem. Mas se for em língua árabe, os árabes também dão nome às filhas Rosa, que é Warda. Warda significa rosa. Não tem nada a ver com din. Tem a ver com língua. É uma rosa. Então, se eu for a dar a minha filha Warda, logo é nome islâmico. Todos nós consentimos, porque é da origem árabe. Se eu dar Rosa, logo este nome é católico. Então, era só para clarificarmos isto. O nome tem que ser um nome com princípio islâmico, que não entra choque com princípios islâmicos. Não porque estou a incentivar a dar nome Rosa, apenas estou a tentar explicar os conceitos. Que há certos nomes que não têm nenhum choque com o Islã, portanto, nós não devemos combater isto. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم